Salve galera do canal, bora testar mais esse joguinho aqui, ó. Ark Runner. Não conheço, nunca nem vi. E vamos lá, bora testar, hein? Obrigado a P-Cube aí pela chavinha aí. Mandou pra nós aí pra gente dar uma testada, mostrar aqui pra galera. E bora ver como é que é. Configurações, controle, áudio. Idioma português, tal. Iniciar. Ah, tem multijogador. Interessante, hein? Bora lá, bora iniciar, hein? New Game, New Game. A música é boa, hein? A música é boa. Reatomização bem sucedida. Upload de memória quântica dentro da tolerância. Que bom ver você de novo, general. Tá. O que aconteceu? Onde estou? Quanto a isso, tenho boas notícias e más notícias. A boa notícia é que reatomizamos você a bordo da estação espacial da classe Titan Argo. Argo ou Arco? Acho que é Arco, né? Que também é uma das 7 mil maravilhas do universo conhecido. E as más notícias? A IA que controla o Arco, ou Argo, né? Foi atingida por um metavírus. Enlouqueceu, reuniu todos os habitantes e os enviou para reprocessamento. Entendo. Por que não te afetou? Ou não afetou você? Foi por pouco. Consegui me proteger com Firewall em uma parte distante da estação. Vou te enviar. Você me trouxe de volta para arrumar essa bagunça. Bom, sim. Pesquisei todas as personalidades a bordo e você tem a maior probabilidade de sucesso. Claro, né? Isso não me surpreende. O que eu tenho que fazer? É simples, viaje pelo Argo, ou Arco, né? Pegue o único elevador espacial que anda funciona rumo ao núcleo da estação. Localize a IA e redefina usando esta unidade de backup quântico. Parece fácil demais. Qual é a pegadinha? Todas as entidades robóticas da estação vão tentar matar você. Ah, legal. Como eu disse, isso não me surpreende. E os protocolos de reatomização? O de sempre, a morte corporal. Reatomizamos você aqui e carregamos suas lembranças quânticas. Tenho vários modelos de corpo registrado. Escolha o mais adequado às suas necessidades antes de iniciar a rodada. E boa sorte. Iniciar a rodada? Será que é um roguelike? Tem cara, hein? Acredite se quiser, eu não vi nada sobre o jogo.
Vamos ver agora. Soldado, selecione a classe soldado, classe de combate, escudo de energia, martelo de energia, ninja, especialista em furtividade, manto furtivo, katana, hacker, alcance o nível Eden 1. Ah, vamos de ninja, hein? Normal, os inimigos têm PV normais, os inimigos causam dano normal. Bora lá. Agora o pau vai comer aqui, hein? E nela vai cantar, pelo visto, hein? Cara, é bonito, hein? O estilo de arte até que é bonito, mano. Da hora. Se mover e tal. Pula. Opa. Segure. Ah, tá. Dexzinho. Metranquinha. Um roguelike de tiro, com certeza. Aí vai vir a onda, né? RT para disparar arma. Deixa eu ver se tem como trocar. Tem como trocar arma, não. Larguei a outra, né? RB. Destrua todos os alvos. Música é boa, hein, mano? Granada de choque. Tá. LB. Ah, um poderzinho. Usa furtividade para se esconder. Ah, tá. Inventário. Pam, pam. Ó, conquistinha só de tutorial. Pam, pam. Tá, como é que eu faço pra trocar? Ah, tá. Atira? Ah, eu tava apertando furtividade, ó, pra mirar. Nossa, sensibilidade do controle tá top. Eita. Que isso, uma 12? Isso mesmo. Ah, esse aqui já tá mais.
Eu tô morrendo aqui, velho. Oh, eu morri. Morri. Atomização bem sucedido, upload, blá blá blá, aqui é o... A mesma coisa, né? Comprar... Ah, não dá? É, um roguelike... De tiro. Interessante. Vamos lá, tentar de novo, né? Toma. Jogabilidade é boa, não é ruim não. É bem precisa. Bem responsível, né? Aqui no caso eu que sou ruim mesmo. Eita. Meu Deus, sensibilidade. Cadê, cadê? Pegar a metranca que é melhor, hein? Aqui foi onde eu morri, né? Pegando aqui, mas nem sei, mano. O que que faz isso aqui? Tem energia, não sei o que. Ah, furtividade, aí ninguém me vê, ó. Deixa eu ver. Tá aqui preso, não. Ah, tá ali, ó. Nossa, tô procurando... Caramba! Opa! Andar um pouquinho furtivo. Boa! Pô, daorinha o jogo, hein? Curti, velho. Não sou fã de roguelike, mas curti. Da hora. Tá, sei lá, só tô apertando aqui, trocando. Ah, passei. Que eu quero? Deixa eu ver, onda de compressão, tem mais 5 metros, tem alguma coisa de vida aqui? 15% de dano adicional. Vou pegar isso aqui. Simbora lá, hein? Simbora, simbora. Ah, mesma tela? Ah, o cara tem mira teleguiada. Ah, não é a mesma tela não. Parece que é, mas não é não.
Calma aí. Eita, tô morrendo aqui. Ficar furtivo aqui, ó. Pô, não dropou nenhuma arma, né? Meio tranquinha ruim. Pararam. Nossa, tá cheio aqui, mano. É, aos poucos tô pegando as mães, hein. Já morri. Infeliz das costas oca. Lá vamos nós voltar tudo de novo. Anônimo está em melhoria. Vambora, vambora. Acho que voltou tudo, né? Vamos lá, mais um round aí até morrer, hein? Isso aqui é a saideira. Tentar jogar o melhor possível aqui. Vamos, filho, pega a arma. Ó, double kill, hein? Que isso? Ok, 30% aumenta a chance de crítico, velocidade de recarga, não, de carga. Vamos pegar isso aqui. Simbora, hein? Ah, mudou o cenário. Acho que é procedural, né? Da hora, da hora. Legal, legal, legal. Procedural em
no estilo de jogo assim, né, de tiro, bem louco, mano. Tô chutando que seja, né? Não sei se é mesmo. Segura minha 12. Aí, caramba. Filho da mãe, mano. Correndo ali. Sai. Pegar esse aqui, velho. É, sei lá. Eu queria uma arminha. Melhor, uma metranquinha. Opa. Usa furtividade. Caramba, mano. Tem uma arma boa aqui, velho. Quer dizer, eu tô com uma arma boa, né? Mas eu quero a metralha, velho. Pra de longe. Cadê? Ah, o infeliz aqui, ó. Ai, mano, apertei pra ficar furtivo. Não deu tempo. Bem, é isso aí. Esse é o vídeo de hoje, galera. Tamo junto. Da hora o game, da hora. Vai ficar nesse repeteco, né? Até a gente avançar bem. Roguelike da vida, né? Mas da hora. Diferente de tiro, né? E é isso. Tamo junto. Até a próxima. Se inscreva no canal. Salvar e voltar perto. Se inscreva no canal, curta, compartilhe. Tamo junto, hein? Valeu, PQB aí pela chavinha. É nóis. Falou!